Tem um ghost. Aí eu fechei ele, fechei ele. Não tem como não. Aqui você não foge. GG. Eu pego eles. Como assim, né, velho? Eu fui útil já. Não precisa gastar, gastar. Tô quase mesmo, tô com quase mesmo farm. Boa, tô com quase mesmo farm da Jinx, mano. Pelo menos isso. Agora a gente brincou legal aqui, hein, Zed? Agora sim a gente brincou. Ih, rapaz. Eu quero fazer minha anti-magma. Tá, vou tentar matar o LeBlanc no caminho. Tô sem nada. Quer levar mid?